Olá, meus amigos e minhas amigas, que a doce e suave paz de Jesus nos envolva no pão nosso de cada dia de hoje. Que Jesus, o nosso Mestre, o nosso amigo, nos visite, nos ampare, nos ilumine em mais uma oportunidade em que abrimos os nossos braços para a sua mensagem consoladora. A frase de hoje está no Evangelho de João. A minha gratidão, antes de lê-la, à TV A Caminho da Luz e ao Centro Espírita Perdão, Amor e Caridade. Respondeu-lhe Jesus: É mestre em Israel e não sabes isto? Está no Evangelho de João, capítulo 3, versículo 10. Esta pergunta Jesus fez a Nicodemos, um doutor da lei, um homem que ficou encantado com os ensinos de Jesus, tanto quanto José de Arimateia e outros, Gamaliel, o mentor de Saulo de Tarso. E quando Nicodemos vai procurar Jesus, isso está no Evangelho de João, e Nicodemos pergunta a respeito da reencarnação. Ele não entendia a reencarnação. Ele não compreendia o que estava acontecendo. Então ele pergunta a respeito da reencarnação. E aí Jesus explica a necessidade de voltar, a necessidade de assumir um novo corpo, a necessidade de continuar a jornada evolutiva. Mas ele não entendeu. E aí, no final do diálogo, Jesus pergunta a ele: Nicodemos, você, uma pessoa estudada, letrada, não compreende o básico? Imagina os assuntos transcendentais. E até hoje, passados 2000 anos que Jesus esteve conosco, a reencarnação ainda para muitos é um tabu, a mediunidade, a comunicabilidade com aqueles que já partiram, a comunicabilidade entre dimensões espirituais. Para muitos ainda é um tabu que nós precisamos respeitar. Lembrando que a reencarnação não foi inventada por Jesus e nem inventada pelo Espiritismo. É uma das leis da natureza que regulam a harmonia, que regulam a vida do homem, que auxiliam na nossa marcha evolutiva. O que seria de nós sem a reencarnação? Uma única vida, às vezes vindo num corpo doentinho, limitado, frágil, às vezes vindo com um corpo com uma aparência diferente da que gostaríamos, com uma cor de pele diferente da que gostaríamos. Como é que pode isto? Uma única existência, nascendo em países de primeiro mundo, e muitos nascendo em países que não dão o básico para suas crianças. Alguns nascendo em países livres e outros nascendo em países ditatoriais. Qual que é a medida de Deus? E vem o Espiritismo nos relembrar acerca da reencarnação e nos mostrar que nós somos espíritos em evolução. Estamos aqui para acertar, lutando, reafirmando, crescendo, ainda caindo, ainda com muitas dificuldades, mas somos espíritos eternos. Hoje eu posso ter um corpo que não é dos meus sonhos. Hoje eu posso ter uma família que não é dos meus sonhos. Hoje eu posso estar num lugar que não seja dos meus sonhos. Mas com a mensagem espírita, eu compreendo que eu tenho o corpo que eu necessito ter, que eu estou no meio que eu necessito ter. E com esta compreensão, eu peço força para que meus passos não sejam voltados para maldade, perversidade, egocentrismo, e sim possam ser passos de luz. Esta é uma mensagem de reflexão. Pensemos nisto, mas pensemos agora. Música.